E aí, gurizada, aqui é o Dan Rick, sejam todos bem-vindos ao meu Pocket Edition, meu pé, e com RTGs aí, cara. E, rapaz, hoje eu tô muito animado, porque eu vou fazer uma coisa que eu tô esperando faz vários episódios pra fazer, que é encantar as minhas coisas. Pelo menos eu espero conseguir fazer isso. Eu não tinha diamante antes, né? Agora eu tenho, e eu quero encantar isso aqui logo pra não perder isso aqui mais, né? Eu guardei várias picaretas que estão com um fiapinho só de durabilidade, pra gente encantar também, ver o que, que vai sair nelas, talvez unir elas e tal. Essa é a estratégia. E eu já tô com osso, porque eu peguei no Nether bastante bloco de osso. Eu tô com bastante vaquinha. E no outro episódio eu tinha falado que eu só ia matar elas quando eu tivesse saque, né? Só que eu preciso matar elas pra pegar o couro pra poder fazer a mesa de encantamento com os livros e tudo mais. Então ficou meio sem sentido. Depois eu pensei, ué, é verdade, mano, como é que eu vou fazer isso? Depois eu vou fazer ali uma plantação zona ali de cana nessa região aqui. E eu vou ficar trabalhando só aqui assim pra ver se a gente consegue fazer logo a nossa mesa de encantamentos e ver o que a gente consegue, cara. Porque trabalhar com ferramentas ruins é muito ruim, mano. Ó, as picaretinhas aqui, ó. Na verdade eu quebrei mais que essas, mano. Só que eu não me liguei, né? Tava viajando e não pensei que ia quebrar e tal. E aí quebrou. Peguei os dois baldes, bloco de osso, que é o que eu tenho. Tem uns ossos aqui também, mano. Eu não quero usar tudo, porque eu quero reproduzir também lobo, né? Eu só tenho o cão triarca, mas... mas a gente vai ter, sei lá, cadela que triarca? Cadela triarca. Eu não sei que nome que eu vou pôr. Mas a gente tem que ter ali. Até porque eu quero aproveitar aquele spawner de esqueleto que eu achei no último vídeo pra fazer uma mega farm de XP AFK ali. E de osso também, porque vai ser muito bom. E aí, Totó, belezinha contigo? Então as coisas estão se encaixando aqui em... Ué, qual que é o nome da minha vila, mano? Eu não dei nome pra minha vila? Qual nome vocês dariam pra essa vila? Deixa aí nos comentários. Ah, eu já sei um nomezinho bom. O nome é Base. O nome dessa vila é Base. Então quando eu falo assim, ah, vou pra minha base, já sabe, né, mano? Ó, tá aqui minhas canas, que eu plantei há muito tempo atrás. Vamos tirar daqui. Essa área é muito perigosa, mas é muito má frequentada aqui, ó. Tem uns caras meio podres ali. Então vamos lá. Vamos lá, rapaz. Eu não sou só das coisas automáticas. Eu prefiro as coisas automáticas, mas a gente também tem formas de fazer manual. Então, qual é o melhor jeito de fazer uma plantação de cana manual? Bom, se a gente pegar aqui, eu só tenho 9 para mostrar, vai ficar um pouco difícil, mas aqui a gente planta 4, né? Aqui na quina não tem como plantar. Então, a gente já põe uma água aqui? Não, a gente vai pular para cá e vai botar de novo, porque assim a gente vai fechar aqui, ó. Ó, estão vendo que ficou fechadinho aqui, ó, ficou duas e tal. Então, essa separação aqui é a melhor. Se não deu para entender muito bem, eu vou mostrar agora com vários isso aqui, aí vai ficar mais fácil. Em resumo, os buraquinhos eles têm que ficar assim, ó. Ó, aí depois pulou pra cá. Aí depois pulou pra cá. Aí beleza, a segunda linha como é que faz? Tu vai pular um e quebrar aqui no lugar da sua terra? Não, tu vai quebrar aqui, tá? Ó, pulou dois no caso. Então esse aqui também vai pular dois. E esse aqui também vai pular dois. E aí tu já tá fazendo uma nova linha, tá? Vai ficar uns espaços sem cana no meio. Mas esses espaços são importantes, porque a gente vai botar tocha naqueles lugares ali. Imagina tu tá no meio aqui, um monte de cana e tem um creeper, velho. Aí estragou tudo, né? Mano, agora eu tava pensando. Eu nem testei isso aqui do Bonimil, vai que os inscritos tão me trollando, eu não sei, mano. Não, não tão trollando, rapaz. Podiam ter trollado, né? Eu não saberia. Mas beleza, tá aí, ó. Oi? Ah, agora foi. Olha só, pessoal, duas linhas aqui, aí ficou só alguns espaços. Tochinha, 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 tá, não precisa ser tanta tocha, mas eu vou botar. Ó. Ah, ficou estratégico aqui, ó. Cara, eu tava pegando água daqui, né, essa água cristalina, bonita aqui, ó. Aí eu também vim pegar aqui, só que essa água aqui, eu acho que ela tá podre, mano, tem um morto-vivo ali dentro. Deve ter infectado a água toda. Quem tomar com isso aqui vai ficar com dor de barriga. Deixa eu ver se no Pocket Edition funciona assim mesmo. Tá aqui. Beleza. Beleza, funciona. Aí não fica aqueles buracos pra te ficar caindo, né? Eu vou deixar de pedregulho mesmo, que eu não tenho muito material. E como é uma coisa provisória, bem melhor, né? Ah, pessoal, ficou bonitinho. Vai falar, ficou bonitinho. É, parece que demora mais do que eu lembrava. E, cara, eu vou bolar uma engenhoca aqui. Beleza, a água vai aqui,
Aí se eu botar um pistão aqui, né, no segundo, e botar um observador no terceiro. Aí quando crescer até em cima ele quebra. É meio que a lógica de uma mini farm de cana, né? Só que tem o esquema do ejetor. Então, deixa eu botar assim e botar assim. Se eu botar aqui o bone meal e dar um jeito disso aqui ficar funcionando enquanto tem o bone meal, eu acho que é uma boa, né? Vamos ver aqui. Vou botar aqui, tem que botar um bloco, aqui eu vou botar uma redstone. Toda vez que piscar, ele pode vir pra cá e ligar também o, né, o ejetor. É, eu acho que assim vai funcionar. Será, velho? Deixa eu pegar uma aqui e fazer o teste. A única coisa é que vai ter que ter um gatilho, né? Ah, eu já tinha. Vai ter que ter um gatilho. Vou botar assim, aí eu tenho que usar um bone meal. Deixa eu. Ó. Ah, funcionou. É, vai ficar gerando pra gente aí. Só não coleta muito bem, né? Ficou lá em cima. Mas isso a gente pode arrumar botando os blocos em volta. Tá aí, ó. Gerador de cana. Pronto, acho que assim vai cair mais pra frente, ou só ali naquele bloco. É. Dá pra deixar ele funcionando ali enquanto eu pego madeira. E daí depois eu pego ali, né? Não some tão rápido. Mano, agora a gente tem já bastante cana. Agora a gente precisa de couro. Foi mal, vaquinha. Ah, e claro, ele para de funcionar automático quando parou aí a. Acabou, né? O nosso bone meal. O que é muito bom. Ficou uma maquininha, né, prestativa. Piscina de vaca! Ah! Caraca, me senti o Thanos agora. Eliminei metade da população. Melhor parte é que eu vou ter bastante comida, cara. Agora sim, e comida boa, né? Bife, acho que não tem nada melhor que bife a não ser cenoura dourada. Beleza, acho que eu tô com tudo. Falta livro. Falta livro, mano. Tô separando aqui os materiais para fazer as coisas. Eu já ia fazer a bancada, né? Só que preciso de livro. Pera aí. Folhas, beleza. Depois livro, beleza. É mesa de encantamentos, né? Não é bancada, é mesa. Vamos limpar uma areazinha aqui. Esse aqui no meio da rua mesmo. Beleza, rapaz. Já dá pra encantar, hein? Já dá pra encantar. Mas ainda fica muito ruim. Vamos lá. Aí, maluco, acho que eu consegui, hein? Vamos ver aqui. Eu não me lembro direito. Faz muito tempo que eu não monto uma mesinha dessas. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ó, nível 18. Beleza. Vou botar mais. Acho que assim a gente completa. E até deu a mais, hein? Vamos ver aqui. 30! Caraca, maluco! Ah, sobrou 9 ainda. Eu posso quebrar e reaproveitar os livros, na moral, eu vou precisar de livro. Pronto, gurizada. Estação de encantamentos provisório tá aqui. Agora eu vou gastar tempo bastante para tentar encantar as coisas do melhor jeito possível. Eu não tenho farm de XP ainda, eu vou usar esses meus 51 níveis que eu estou acumulando desde o início do jogo. Ou seja, eu não morri ainda. Vamos ver se eu consigo não morrer nessa série. Vamos ver, eu duvido, mas beleza. Vamos lá, cara, vou começar a botar aqui. E agora é comigo. Caraca, maluco! Olha isso! Ah, tô com sorte, maluco! Aí, ó, essa picareta já ficou com fortuna, só faltou uma eficiência. Mas se a gente consegue depois, já ficou com inquebrável também. Cara, faltou remendo, mas tá ótimo, tá ótimo. Ó! Duas iguais, dá pra unir elas e aí ficar eficiência 5, né? Bom, o que que veio de bom? Né? Eu consegui botar pilhagem na espada e também a fortuna, né? Que eu tinha mostrado. Aqui eu botei proteção, passos profundos, já dá uma ajuda. Mas tá faltando XP, eu não tenho como botar mais coisa. Mas com essa fortuna aqui, velho, dá até vontade de ir lá minerar mais. Cara, eu tive que vir caçar um diamantinho aqui pra pegar com fortuna, mano. Não é possível. Então, eu fiquei com muita vontade de ver isso aqui, mano. Ó. Ah, que. Beleza, velho. Gurizada, eu sei que eu tô com a parte da mina lá em aberto ainda, né? Eu ainda tenho que fazer o separador de itens, mas eu realmente tô com vontade de melhorar meus itens logo, porque eu perdi muito tempo aquele dia minerando, porque eu não tinha eficiência nas picaretas, essas coisas assim.
E eu acho que vai ser melhor se eu focar um pouquinho mais nos meus equipamentos. Por isso eu fiz hoje essa parte dos encantamentos. Já melhorou bastante com a fortuna e com a pilhagem. Só que eu preciso de uma fonte estável de experiência. E então, no próximo episódio, provavelmente eu vou fazer uma farm de XP lá no nosso spawner de esqueleto. Eu vou usar um modelo muito top, então se vocês quiserem ver isso, não perde o próximo episódio de Meu PE, Meu Pocket Edition. É isso aí, pessoal. Um abraço e até o próximo vídeo. Fui!